você quer levar seus avós para um passeio ecológico no fim de semana, mas ao chegar lá, se depara com atividades sem acessibilidade. O grande desafio proposto pelo Museu de Ciências da Unicamp neste ano foi solucionar este problema de forma inovadora. A ideia é envolver os alunos em um projeto de resolução de problema em um prazo maior. Então a gente oferece um problema aberto para eles resolverem e eles têm 8 meses para pensar numa solução. E hoje é o dia onde eles apresentam a solução para uma comissão avaliadora e para a gente comparar e dar o prêmio de melhor solução. Em todas as edições, o tema do desafio é escolhido a partir de anos internacionais. Desta vez, é o turismo sustentável. O Museu Exploratório ele tenta criar essa interação entre a Unicamp, né, entre a ciência, o que os pesquisadores fazem, e as escolas de ensino fundamental e médio. Então a gente tem essa parte educativa que tem toda essa interação com alunos, com escolas, com professores. A final do desafio foi no sábado, dia 7 de outubro, com a participação de 55 equipes de várias cidades do país, sendo 275 estudantes de escolas públicas e particulares. Pais e professores também marcaram presença na torcida e nas orientações. Vimos, por exemplo, a proposta das meninas da escola estadual, professor Luiz Galhardo. A gente teve a ideia de fazer um carrinho, uma cadeirinha, porque a gente ia fazer robô, mas como era um passeio ecológico, a gente pensou, e se não tivesse sinal? Aí a gente optou por fazer a bateria mesmo, porque além de ser econômica, ainda não precisa de sinal. A gente pensou, a princípio, fazer uma jangada, um suporte que carregasse a jangada. E esse suporte, ele teria um motor, que seria a base da energia solar. Algo que não gaste muito e que a pessoa pode usar para a vida inteira. A equipe SAT veio da cidade de Silveiras, interior de São Paulo, para a final do grande desafio. O projeto da equipe se destacou na apresentação. A primeira etapa consiste na subida da rampa, com uma espécie de teleférico que o idoso pega para apreciar a vista. A segunda consiste em um sistema de poli que vai erguê-lo até o elevador vertical. E vai ser outra etapa também que vai fazer ele admirar bastante o parque, que a natureza oferece uma beleza para ser bastante apreciada. Ele vai descer em outro sistema de polia, daí ele vai subir numa tirolesa e vai descer por uma roda d'água. A roda d'água ela tem duas funções, como gerar energia e também para ser uma diversão para idosos e crianças. Daí ele vai voltar pelo sistema de polia, vai atravessar a ponte pelo lago e vai ter um elevador que vai erguê-lo. É claro que todos querem ser premiados ao fim do dia, mas o desafio vai além. O ganho é na criatividade, trabalho em equipe e interação com a universidade. Com a palavra, os professores, que voltam às salas de aula com mais motivação e esperança. Assim como muitos do ano passado que saiu e já procurou cursos técnicos em USP, UNESP, né, os colégios técnicos que oferecem esse tipo de modalidade de ensino, a expectativa é que esses alunos que estão participando esse ano também tenham se despertar, né, esse olhar diferente para a universidade, que a universidade está ao alcance deles, que infelizmente às vezes a gente vê essa realidade de escola pública, eles acham que a universidade pública está longe deles, e não está, a universidade está aqui e é deles. Eu acho que é um começo para que eles possam seguir adiante, né? Nós estamos lá só para dar apoio. Eles quiserem, a gente faz. Então a gente tenta desenvolver um tipo de evento que valorize muito mais o processo, como você alcançou as coisas, do que só o resultado final. Então é claro, é uma competição, mas assim, a gente, o importante não é ganhar, mas o importante é todo o processo de desenvolvimento, enfrentar as dificuldades, aprender a trabalhar com o outro. Mesmo aqui, né, eles ficam nervosos, tem que aprender a lidar com o nervosismo, com o estresse, com o outro. Tem que aprender a superação. O que a Unicamp ganha com isso é aproximar as escolas da Unicamp, as escolas de ensino fundamental e médio. Para eles saberem, né, da existência da Unicamp, conhecerem o nosso espaço e já avaliarem se gostaram, né, da atividade científica e se, em caso positivo, saber que a gente está aqui, aberto a recebê-los, né, na universidade.